Eu tô testando um aplicativo aqui, meu, que ele seleciona só os Obrigado, Vlad. servidores que tu quer, dos países que tu quer, entendeu? Aí pra não jogar com boludo. Parece que tá funcionando. Coitado dos hermanos, velho. Só jogar com BR, tá ligado? Eu peguei o servidor lá de São Paulo lá. Aí pega todo BR. Eu acho que todos aí são BR. Tomara, aí deu certo. Beleza, eu vou ficar aqui na África. Eu vou ficar na A também com ele. Beleza. Marca recuado para ter o back. Back eu gosto. Acho que é A, hein? Beleza, fica safe. Meio um, meio dois, um pra porta. O cara tá na base. O que os malucos estão fazendo lá embaixo, mano? Os caras estavam subindo rampa recém. Vai ser A de novo, hein? Vai correr, tô vendo. Meu Deus do céu. Vai pra A, Rojo. Vai pra A, rapidão. Guarda esse colete 2 aí, pô. Compra contenção agora, não deixa pra entrar. Flashbang.
4,5. Vamos ser 4,5. Vai ser meio B aqui. Tem M4 aí, ó. Eu caí e a minha arma tá aí. Ela? Pegar smoke. Sei, mano. Isso aí, joga com tensão, os caras não conseguem entrar. Aí tem tempo de dar o back. Boa call aí na vida. Go, go, go. O rosto tá sem nada, velho. Agora foi, depois te dropa. Tem um lá na A, velho. C4. Meu Deus, é mentira, cara. Tem B. Beleza. Tem um B aqui. Puxa aí na arte. C4.
Puta que pariu. Vai outro lá pra. Só um, deixa o laranja cuidar o meio. Ah, tá. Estão safe. Fica de boa. Entrando no meio. Vai lá, mulher. Throwing flashbang.
meu pezinho. Ah não, pô, C4 tá no pezinho. Estadaço esse Harry. Vai lá pro cimento. Vou fazer um decoy que ele não achar que é flash. Tem na aí. Um pro meio aí, menos 50, spa. Cimento, bomba, cimento. Just help yourself to my leaves tomorrow. Porra, velho, tamo perdendo, mas também não precisa entregar, né, velho? Mano, deixa eu fazer A sozinho lá, velho. K2A. 2B2 meio. O negócio aí é o meio, pô. Fazer A recuadão lá, velho. Por que que você vai lá na frente, mano? Tem vários na A. Voltando. Vem que é alto aí, fica com a AUG mesmo. Deixa eu ir B, meu. Joga comigo, vai meio.
Mine decoy. Throwing flashbang. Mine flashbang. Tem vários aqui na. Olha só, meio. Dois e meio, provavelmente. Flashbang. Recuo em meio. Boa, mano. Deixei meus nomes feitos. Tinha um pro meio. Sim. Ah, tem dois no meio, pô. Cadê o meio? Meio. Menos 50. Alguém precisa de drop aí? Só. Todo mundo tem. Boa, boa. Vamos ganhar aqui, joguei, caralho. Molotov uma meia lá. É B. Puxa. Estão indo na escada ali embaixo.
monte. Quer história B? Bora, bora. Let's do this quick. O bot me deu HS, velho. Tá avançando, tá avançando, Rocha. Tá menos o VDI sim. Marco meio aí, hein? Se eles rusharem. Caralho, eles têm muito dinheiro agora, eles forçaram e pegamos as armas deles. Bora, bora no shield aí dessa vez. Subir a rampa sem barulho, hein. Se apavora. Vai que já tem a call, vai que já tem a call. Fiquei aí também. Fiquei costa. Tá aí, tá aí, tá aí. No meio, no meio. Boa. Gonna plant. Dentro do bomba. Pinei, velho. É um cagão esse cara, velho. Ah, tá muito de LOL.
Bora, bora. Get Jack, man. Show. Flashbang. Vamos lá, agora. Tá bom, tá bom. Guarda. Mano, 37 no bônus. Aqui, tá aqui. Throwing flashbang. Vai, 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 vai. Bora meio e B aí. 3 meio, 2 rampa. Vai, Dima! Ia morrer, cara. Calma não. Vem bem, vem bem. Passa, passa. Vem bem, passa bem, passa bem. Passa bem, passa bem, passa bem. Nossa, 4. Pedaço. Foi mal. Eu achei que tu tava... Bora, bora. Throwing a decoy. Grenade.
quê? Puta, tá aqui, velho, na escada. Atrás do cimento, atrás do cimento. Calma, calma, tira a cara. Isso, tô só beita. Tem um costinho aí, hein. Tá de pistol, velho. Nas costas, o último. Tava em cima, hoje. No parte amarela. Boa. Aceito também, um drop, mano. Não vejo, dá drop humilde. Ah, não, tá. Deixa. Valeu. Buraco aí, hein? Tem um menos 77 lá na. Bora bem, nós três. Abre com o cara, pô. Não vai pra morrer, não. Aí, menos 99. Vai meio. É teu, o cara tá muito bom. Elogia aí, meu. Quem é pra elogiar aí? Eu. Beleza, me elogia aí. Eu também. Pode crer. Quem? Alot. E o outro? Eu. Yes, sir.